três maiores medos do ser humano. Picada de cobra é o terceiro lugar. Segundo, morte. E o primeiro lugar do maior medo de todo ser humano: falar em público. Quem nunca sentiu frio na barriga, o suor nas mãos, as pupilas dilatadas? Parece que você vai dar o primeiro beijo, mas não. Você tá falando em público ou você foi chamado para falar em público? Medo do julgamento e tudo mais. Nesse vídeo eu vou te revelar os três maiores hacks, os três maiores códigos do que eu chamo da habilidade do século, que é a comunicação. E nesse vídeo, a partir dele, você vai sair realmente podendo, de uma forma simples, com os truques neurocientificamente comprovados, falando em público. E aí, Adonis Carnevale aqui, já muito bem-vindo e bora pra comunicação e oratória. Quais são esses três truques que vão fazer você, que muitas vezes tem medo, não consegue liderar os seus colaboradores, tem dificuldade em muitas vezes expressar o que você está sentindo? Como, de repente, você que quer aumentar os seus resultados da sua empresa, quer vender mais, você que está aqui e entende que falar em público ou melhorar a sua oratória, a sua comunicação, vai fazer você chegar no resultado que você tanto deseja, independentemente se seja pessoal ou se ele seja profissional. E eu estou aqui para te ensinar três truques imbatíveis que a neurociência comprova e que, se você aplica hoje na sua comunicação, vão transformar completamente a sua fala, a sua comunicação de antes ou de antes desse vídeo para depois dele. Então se liga nesse vídeo. Se você chegou aqui, se inscreve no canal. Eu sou o Dr. Adonis Carnevale. No meu canal a gente tem vídeos semanais que vão te ajudar sobre a saúde, sobre especificamente emagrecimento, hipertrofia, longevidade, sobre neurociência, comunicação, diálogo interno, como exercer o autogoverno e também sobre o reino. Porque eu acredito que você nasceu para ser um rei, uma rainha, ser governante dessa terra, mas lembrar que antes você precisa se autogovernar para exercer governo sobre todas as outras coisas. Primeira chave que eu quero que você entenda sobre a oratória e comunicação é PHC. Eu já quero que você escreva, se você não tá anotando, escreva. PHC é um acrônimo e quer dizer pergunta, história e conteúdo. Anota isso aí. Toda boa comunicação, ela precisa passar do seu racional, brincando com o seu límbico, com o seu emocional. O cérebro humano, ele precisa ficar nessa senoide, nessa gangorra, ou nesse balanço entre aquilo que é racional e aquilo que é emocional. Quando a gente traz de uma forma didática o PHC, pergunta, história e conteúdo, você consegue chamar atenção com uma pergunta. O seu cérebro precisa de atenção, uma vez que nós vivemos hoje na era da distração, a moeda mais valiosa, ela é atenção. Quanto mais você conseguir captar a atenção das pessoas, mais você vai conseguir comunicar-se, mais você vai conseguir fazer um pitch, mais você vai conseguir chamar a atenção e poder com que elas, quando elas te darem atenção, você passar a sua mensagem. Então, a atenção é muito importante, mas tão importante quanto a atenção é a retenção. Muitas pessoas, elas conseguem chamar a atenção muito bem, mas elas não conseguem reter. A história diz respeito à retenção. E o terceiro aspecto é a comunicação. E a comunicação é quando você quer ensinar, quando você quer passar a sua mensagem, quando você quer realmente passar o conteúdo. Então, PHC, eu quero que você anote aí e entenda: pergunta, história e conteúdo. Eu vou te dar um exemplo. Em meados de 2016, eu estava morando ainda em Ribeirão Preto. Eu sou ribeirão pretano, cidade chamada de Califórnia Brasileira, famosa por conta do seu Pinguim, que é um grande restaurante, uma choperia. Ô, povo bom! Povo de São Paulo, que é relembrado como os mineiros de São Paulo ou os goianos de São Paulo, que puxa o R, fala forte. Lá em Ribeirão Preto, eu tinha um cliente, um mentorado na área de saúde para emagrecimento, chamado Paulo. Ele era médico, só que ele pesava 180 quilos na época. Ele me contratou para que nós buscássemos o emagrecimento. Ele me perguntava sempre: doutor Adonis, o porquê que eu faço, paro de comer, faço uma dieta restritiva, mas não consigo emagrecer? E eu respondi: Pepe, eu chamava ele de Pepe. Pepe, por conta de três motivos simples você não consegue emagrecer. O primeiro motivo é porque você não conseguiu ainda regular a sua dose cerebral, a sua química cerebral. O segundo motivo é porque você não reinoculou ainda o seu intestino, e é por isso que você está desregulado, com possivelmente desbiose intestinal e com uma hiperpermeabilidade do seu intestino. Você está com dificuldade de realizar essas questões intestinais que governam todo o nosso sistema. E o terceiro aspecto é porque o seu VO2 máximo ainda é baixo. O que isso quer dizer? A sua máquina, ela está operando abaixo da capacidade que ela poderia, e é por isso que você tem dificuldade em
oxidar e metabolizar, queimar gordura no automático durante as suas 24 horas do dia. E quando ele olhou pra mim, ele entendeu que alguma coisa estava errada, porque ele fazia sempre as mesmas coisas que outros médicos poderiam passar pra ele. Ah, coma menos e gaste mais. O que eu trouxe pra você aqui é o conceito PHC. Você pode entender? Eu cheguei contando uma pergunta: por que que eu não consigo emagrecer, Adonis? Eu te contei uma história, eu te dei o conteúdo. Eu vou dar um exemplo. Onde está a pergunta? No enredo eu trouxe o PP me perguntando, meu aluno, por que que eu não consigo emagrecer? A história foi tudo enredo. Eu trouxe adjetivos, eu trouxe o tempo. Já nota uma parada aí, toda história é pente. O que, que é isso, Adonis? Passa a mão no cabelinho pra você nunca mais esquecer. Vou contar uma história, acabou, que eu passo a mão no pente. Toda história precisa ter personagem, precisa ter um enredo, precisa ter um narrador, precisa ter um tempo e precisa ter espaço. Isso se torna uma ótima história que você vê nos filmes, nas séries e em qualquer programa de TV que tem um ótimo storytelling. Não é onde a gente fala storytelling, mas lembra, toda história tem que ter pente, personagem, enredo, narrador, tempo e espaço. Então você tem que usar o pente na sua história. Foi isso que eu fiz. Ao invés de eu te entregar os três conteúdos que eu precisava do emagrecimento, ou pro, por exemplo, para falar pro PH, eu trouxe o pente. Eu trouxe o PHC. O que, que eu fiz? Uma pergunta. Porque eu não consigo emagrecer dentro de uma história que eu contei com o enredo e coloquei a resposta do conteúdo dos três motivos do porquê você não emagrece dentro de uma história. Isso tudo faz com que você chame a atenção da pessoa com a pergunta, o cérebro foca. Quando você coloca a história com pente, você consegue trazer a retenção dessa pessoa para ela poder se acostumar a ouvir você e sentir curiosidade para saber qual é o fim dessa história. Quando você traz a história, você desperta o ser humano adora história. E automaticamente você consegue ativar o melhor da sua comunicação gerando qualquer conteúdo. Escreve aqui embaixo nos comentários se você entendeu isso aí, você vai aplicar o PHC ou não? Você tem alguma dúvida sobre isso? Escreve pra mim. Semanalmente eu faço um vídeo respondendo dúvidas de todos os meus alunos, todo mundo que tá aqui no meu YouTube. De repente, a sua pergunta, se ela for muito boa, ela pode ser respondida e entrar no ar. Já deixa o seu like se você tá curtindo esse vídeo e pra que a plataforma entenda que é relevante. Já se inscreve no canal se você tá curtindo e se fez a diferença pra você esse vídeo PHC. Só daqui já poderia vazar, mas eu ainda vou te dar dois mais motivos pra que você esteja aqui e aumente a sua oratória. Segundo motivo para que você possa aplicar e aumentar a sua oratória é sobre fechadura mental. Escreve aí, fechadura mental. Ora, se eu estou falando de fechadura mental, o que você precisa entender é que nós temos sintaxes mentais diferentes, que são preferências sensoriais. Vou te explicar. Tem pessoas que são sinestésicas preferencialmente, tem pessoas que têm predominância sensorial visual, e existem pessoas que têm a predominância visual auditiva. Qual é a diferença de cada uma dessas pessoas? A primeira coisa que você tem que saber é que você vai ter uma plateia ou no lugar onde você está comunicando pessoas de diferentes predominâncias sensoriais. Você vai ter uma parcela da plateia, uma parcela das pessoas que você está falando que é visual, você vai ter uma parcela das pessoas auditiva, uma parcela das pessoas sinestésica. Então quando você entende como o seu cérebro funciona, você consegue comunicar para todo tipo de pessoa. Por que você chama de fechadura mental, doutor Adonis? Eu chamo de fechadura mental simplesmente porque toda fechadura precisa de uma chave. Todo cérebro humano, ele tem uma fechadura, só que muitas das vezes a gente erra na chave. Ei, deixa eu te falar, às vezes com a sua esposa, com o seu cônjuge, você tem dificuldade de comunicação simplesmente porque você não sabe qual é a fechadura e tá usando a chave errada pra falar com ele ou pra falar com ela. Pegou? Que muitas das vezes você entender como funciona o teu organismo, a tua bioquímica, a tua fisiologia, tua anatomia ou a forma como o seu cérebro funciona, neurocientificamente falando, você consegue muito mais resultado na vida ou você consegue encurtar o caminho do sucesso. E aqui eu tô te dando uma chave neurofisiológica da comunicação. Quando você entende que cada pessoa tem uma fechadura, você pode usar todas as chaves na sua fala. Quem é a pessoa sinestésica, Adonis? Preferencialmente, a pessoa que gosta de adjetivo. A pessoa sinestésica é uma pessoa que gosta de conexão, ela gosta de movimento, ela gosta de sensações. Você precisa usar dinâmicas com essa pessoa. Essa pessoa, ela fala com as mãos. E quando você usa as mãos na sua fala, automaticamente essa pessoa, ela vai gerar conexão. Você vai pescar ela. Olha o que eu tô fazendo. Eu tô falando com o sinestésico aqui que tá me ouvindo. Mas você também pode usar adjetivos de beleza, de peso. Por exemplo, quando eu contei a minha história aqui do PP lá de Ribeirão Preto, eu usei adjetivos, falei de Ribeirão Preto, trouxe a questão de Ribeirão Preto a gente falar com a porta, a gente falar com R mais puxado, trouxe adjetivos da cidade, trouxe uma conexão entre uma choperia famosa que tem lá, trouxe adjetivos para quem era a pessoa que eu tava falando, que era médico, que pesava 180 quilos, que me procurou buscando emagrecimento. Quando você coloca adjetivos, você tá falando com o sinestésico. O sinestésico é aquele também que necessita sentir. Então quando ele necessita
necessita sentir automaticamente. Quanto mais você fazer ele sentir sensações, melhor. É por isso que se você estiver falando com pessoas e der exemplos práticos onde você envolve essas pessoas em dinâmicas, melhor ainda, porque essas pessoas elas vão ter sensações. Quando você pede pro sinestésico, escreva o que eu tô te falando. Eu tô falando com o sinestésico. Quando eu falo pra você, anota aí, anota agora. Escreva isso nos comentários. O sinestésico, ele precisa disso, porque toda vez que você escreve, toda vez que você fala, toda vez que você conecta, toda vez que você expressa, isso gera uma emoção. Quando gera uma emoção, você tem um aprendizado mais cimentado pela Krebs. Então, o que você precisa entender? Quando você tiver com um sinestésico, aja dessa forma. E o auditivo? Auditivos e as auditivas são mulheres e homens que têm um pouco mais de timidez, são mais introspectivos. E também, eles entendem todas as nossas falas de uma forma mais pausada, mais robótica. São pessoas que são mais sensíveis a sons. Então, usar onomatopeias é interessante para esse tipo de público. Então, você vai perceber que muitas das vezes eu uso na minha fala, pau! Lembra das revistas em quadrinho? Pois é, eu lia muito quando eu era menor as revistas do Zé Carioca. Era um papagaio que tinha lá, não sei da onde a editora, não me lembro mais, mas tinha o Zé Carioca. Eu também li muito revistas de super-herói, Homem-Aranha, Batman. E nessas revistas tinha muito onomatopeia para que você pudesse estar lá e entender o som. Quem nunca leu ou assistiu a Turma da Mônica, e lá também eles usam diversas onomatopeias. O que você precisa entender? Como auditivo, você vai poder usar todos esses aspectos para poder trazer ele junto com você, para que você possa reter essa pessoa e principalmente para que a sua mensagem chegue até ela, pegou? Então, o auditivo, você tem que entender que muitas das vezes você vai ter que dar mais exemplos. Por quê? Porque essas pessoas, elas têm uma sintaxe mental de maior necessidade de exemplificação e de maior necessidade de fala mais pausada. Se você falar rápido demais, essas pessoas, elas vão se perder no momento da sua comunicação. São pessoas que gostam de falas mais pausadas, de exemplos, e quanto mais você conseguir revisar dentro da sua fala, melhor ainda. A parada que eu quero que você entenda é, aquilo que a gente falou já até agora foi sobre PHC, eu te falei que era pergunta, história e conteúdo, e agora nós estamos falando sobre a sintaxe mental, a fechadura mental, que é outro truque, outro código de oratória que eu quero passar pra você aqui. Código de oratória poderoso é PHC, pergunta, história e conteúdo, e a fechadura mental. Pois é, o que eu fiz aqui? Uma revisão para que eu pudesse trazer todo tipo de fechadura mental, ou de sintaxe mental, de preferências sensoriais, aqui dentro da minha aula, aqui dentro do nosso bate-papo. E é isso que você tem que fazer quando você estiver se comunicando. Lembrar que existem os auditivos, os sinestésicos. E o visual, doutor Adonis? O visual é aquela pessoa que fala mais rápido, é uma pessoa sem paciência. Ela por si só já fala muito rápido. Obviamente que você não quer falar muito rápido na sua fala. Você percebe que eu sou visual, eu falo bastante rápido, só que eu sou sinestésico também. Uma coisa que também que é muito importante é você saber que não existe apenas um tipo. Você não é só sinestésico, ou só auditivo, ou só visual. Você tem os três. Afinal de contas, você vê, você ouve e você sente. Só que o que você precisa entender é que você tem predominâncias. Então o que a gente vai achar, às vezes, pessoas que são 50% auditivas, 40% sinestésico e 10% visuais. Ou ao contrário, 50% visual, 30% auditivo, 20% sinestésico, e assim sucessivamente. Então, visual, eles são pessoas que têm menos paciência. E essas pessoas, elas querem ir direto ao ponto. Então, para isso, você tem que usar com esse tipo de pessoas, às vezes, engenharia reversa. O que é isso? Você já dá direto ao ponto aquilo que essa pessoa precisa, como uma promessa, como uma ponte para o futuro, para que ela entenda a recompensa de continuar te ouvindo, porque são pessoas seletivas ao ouvir. A pessoa que é visual, ela é seletiva ao ouvir. Se aquilo não tiver ROI, o que é ROI? Return over investment. É o retorno sobre investimento. Então, ela tá te investindo tempo. Ela tem que saber qual é o retorno que vai ter aquilo. Eu já deixei bem claro aqui no começo desse vídeo qual seria o retorno pra você que tá me vendo até agora. Então, puta que pariu, me deixa um like aí, porque tá te retornando alguma coisa. Se inscreve no canal, porque se você estiver aqui comigo semanalmente, você vai ter retorno brabíssimo sobre o seu investimento. Eu sei que a sua atenção, ela é muito poderosa, então eu quero te retornar com muitas coisas que vão agregar na sua vida. Muitos truques, códigos e segredos que a neurociência escondeu por aí nos artigos, nos livros, de forma milenar. A ciência não quer que você saiba tudo, você sabia disso? Mas aqui eu vou escancarar a porta, porque eu quero que você exploda e governe e reine na sua vida. Comenta aqui, você acha que você é sinestésico, você acha que você é auditivo, ou você acha que você é visual? Qual você acha que é a sua predominância de preferência sensorial? Se você estiver comunicando para o público, use sempre as três. Terceira parada que eu quero falar para você, é o truque, eu quero que você escreva e nunca mais esqueça. É a oratória eutagógica. Isso aqui é um dos mais simples,
mas um dos mais importantes códigos de oratória dessa habilidade do século de comunicação, a eutagogia. Nós temos três tipos de predominância de ensino, método de aprendizagem. Nós temos a pedagogia, a andragogia e a eutagogia, que são as mais famosas. Mas essas duas são as mais famosas primeiras. A pedagogia, você já deve ter ouvido falar, é um ensino voltado para crianças com uma estrutura base. Então eu pego uma estrutura base daquilo que eu acredito que vai ser importante para uma criança e coloco ela para aprender. Pedagogia. A andragogia é muito parecido com a pedagogia. A única diferença é andros. É uma palavra grega que quer dizer adulto. Então você tem o estudo, o aprendizado voltado para adultos. De uma base fixa, onde eu julgo que é importante para os adultos aquilo e vomito na cabeça deles. Essa é a maior base hoje de ensino do nosso país, da maioria dos países. Só que existe algo que é poderoso, chama eutagogia. Escreve-se com H. A eutagogia, e é o que eu sugiro para você, utilizar a oratória eutagógica, você se comunicar de uma forma eutagógica com as pessoas em um lugar que você estiver, é que a palavra eu tô e a gogia é o estudo e o aprendizado. Eu é baseado nas preferências do aluno. Então, são os interesses do aluno que direcionam qual vai ser o aprendizado ou, automaticamente, o ensino. E dessa forma, você pode parar assim, então, peraí, o cara vai mandar na minha aula? Não, você tem que entender que as pessoas só vão parar para ouvir aquilo que elas estão interessadas. Se você souber aquilo que ela está interessada de antemão, vai ser muito mais poderosa a sua comunicação. Você vai reter muito mais facilmente, você vai chamar a atenção de uma forma poderosa. O que você vai fazer então para dominar a oratória eutagógica? Você vai fazer os três P's da oratória eutagógica. Qual que é, doutora Adonis? Pesquisas de preferências me dá poder. Escreve aí, toda pesquisa de preferência me dá poder. Que preferência, Adonis? Qual é a preferência daquela plateia? Qual é a preferência das pessoas que estão ao seu redor quando você está comunicando? Ei, você está paquerando? Você está querendo conquistar essa gatinha? Ou você está querendo conquistar o namorado, a namorada, o cônjuge? Qual é a pesquisa de preferência dessa pessoa? Você fez uma preferência? O que ela gosta? O que ela não gosta? Quais são os interesses dela? Quando você sabe quais são os interesses de uma plateia, de um grupo de alunos, de um grupo de pessoas, ou do cônjuge da pessoa que você quer paquerar, fica muito mais fácil você reter a atenção dessa pessoa. Então, o que você vai fazer? Pergunta, pesquisa. Você pode primeiro entender para quem você está falando. Por exemplo, você foi chamado para uma palestra, chega lá e as pessoas chegam lá para ouvir sobre saúde. Só que você começa a falar sobre matemática. As pessoas, elas compraram uma palestra, uma imersão, um curso de saúde. Elas estão lá presencialmente, você é convidado para palestrar e você vai falar de matemática, não conectando com saúde. É um grande tiro no pé. Por quê? Você esqueceu a eutagogia, que as pessoas estão ditando o que elas querem saber. Então, qual é o nosso papel como oradores? Qual é o nosso papel como comunicadores, dominando a habilidade do cérebro? É você pegar a eutagogia e aplicar na sua oratória. Pô, o que essas pessoas querem saber? É saúde? Legal. O que eu consigo falar daquilo que eu domino dentro da minha ampla experiência sobre saúde, ou que possa conectar com saúde para eles? Uma parada muito importante também que você pode fazer é fazer perguntas na hora. Você chega e pergunta. Por exemplo, numa palestra, faça as perguntas no começo. Quem aqui é empresário? Quem aqui é profissional autônomo? Quem aqui trabalha hoje em empresa? Quem aqui é gestor, quem aqui tem equipes? Isso tudo, quando o palestrante, quando a pessoa faz perguntas, ela quer fazer o quê? Um direcionamento de pesquisa de preferências que me dá poder. Me dá poder no quê? Te dá o maior poder de todos, que chama comunicação. Escreve aqui, você entendeu isso aí? O maior poder do século chama-se comunicação. E aí, obviamente, que quando você aplica a eutagogia, você entende que automaticamente você consegue reinar sobre a sua oratória e comunicação. Obviamente que eu tô aqui, eu poderia finalizar o vídeo porque eu já te entreguei as três promessas que eu tinha no código. Mas você vai entender que quando se trata de Adonis Carnevale, quando você tá aqui, eu preciso te dar mais do que o combinado. Já começa a aprender isso aí. Quando você estiver do meu lado, entenda, é sempre mais do que o combinado. Mas o que você pode fazer para aumentar o engajamento desse canal e a expansão dele que nós temos no começo? Deixa o seu like, se inscreve nesse canal, você vai fortalecer o YouTube, vai entender que esse conteúdo é poderoso e vai poder ser mostrado para mais pessoas, para curar o maior medo de todo ser humano, chama falar em público. Bora zerar essa bosta? Qual que é o quarto passo? E para você zerar isso aí, o quarto passo é, obviamente, treinar. Eu tenho uma frase, escreve aí, anota para você nunca mais esquecer: só reina quem treina, quem treina reina. Entende isso? Se você quer reinar realmente sobre oratória e comunicação, você precisa treinar. Mas como que eu vou treinar? Eu não sou convidado para palestra, eu sou, olha, que bom, porque agora você tem
tem muito tempo pra treinar. Eu ainda me lembro, em 2013, eu passei por um dos maiores treinamentos de oratória da minha vida, que foi quando eu ouvi o meu antigo chefe, na época eu era estagiário de educação física, eu ainda morava em Ribeirão Preto, trabalhava numa grande rede de academias, num shopping. E eu tinha um chefe que ele tava muito louco, assim, querendo ensinar todo mundo a se desenvolver. E eu curtia muito, tanto é que eu ganhava R$3,17 a hora de trabalho, pra você ter noção. R$3,17 a hora de trabalho. Mas eu chegava antes, eu saía depois, eu faltava da faculdade pra trabalhar e servir naquele lugar. Por quê? Porque eu me sentia que eu tinha um pagamento que era além do dinheiro, existia um pagamento de desenvolvimento pessoal. E eu já te dou uma dica, você deveria fazer isso com seus colaboradores, com seu time. Voltando pra história, quando eu estava lá, eu lembro que ele falava assim: vocês têm que treinar oratória. E eu lembro que eu virei um psicopata. Pessoas hoje falam assim: Adonis, você é muito desenrolado pra falar, você fala muito bem, você fala com simplicidade, você fala em público com uma tranquilidade enorme. Existem diversos códigos, isso aqui obviamente eu poderia te passar, eu tô te passando 3, tô te dando mais um de brinde. Mas existem mais de 46 códigos neurocientíficos comprovado sobre oratória que eu poderia te passar. É que eu não quero que o vídeo fique muito longo, até porque eu não quero tomar o seu tempo, mas uma parada que eu quero que você entenda. Nas minhas mentorias, nos meus cursos, você pode aprender isso muito mais. Deve ter algum link aqui embaixo para você ter a oportunidade de entrar no meu time de mentoria de comunicação. Mas a parada que eu quero que você entenda é que nessa época, eu, apesar de ser um pouco desenrolado, toda vez que eu ia falar em público, eu sentia minha mão suar, eu sentia uma batedeira, cara, minha frequência cardíaca aumentava. Eu sentia um frio na barriga, eu falava: que merda, velho, o que os outros vão pensar se eu errar? É isso que tá na sua cabeça. Você tem medo de errar. Por isso que você tem que usar esses códigos que eu tô te revelando para que você possa amenizar. Só que nada vai ser mais poderoso do que o treino. Então o que eu fazia? Todo aniversário que eu era convidado, eu pedia pra falar. Então o que você vai começar a fazer a partir de agora? Se você quer realmente destravar esse bloqueio de merda que tá te travando, você vai criar as oportunidades da sua fala. Você não vai esperar você ter a oportunidade, você vai criar a oportunidade. Todo aniversário, antes do parabéns, eu posso falar umas palavras? E começava pá, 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 falar, falar, falar. Tava numa roda de pessoas, eu pedia licença e começava a falar. Eu tava numa oportunidade de palestra, eu falava: posso abrir a sua palestra? Então todas as vezes que eu comecei a dar treinamento pra minha equipe, o que fez com que eu ficasse mais tranquilo, ameno, com que virasse automático no meu cérebro, hábito no meu cérebro falar em público, me expor a falar em público? Treino. Quem treina, reina. E é por isso que eu quero falar pra você: vá treinar, treina na sua rede social, abre stories, fala nos seus stories, abre live pra treino, fala em público no aniversário, tá no almoço de domingo, pede licença, abençoa, faz uma oração em público, sei lá, velho. Comece a treinar. Eu chamo de aplicações de sabedoria. Qualquer comemoraçãozinha que for ter, pede a palavra. Fala: gente, com licença, quero falar umas palavras. Agradece a pessoa que tá organizando a parada, dá uma mensagem que você acredita e já era, um minuto falando. Você já vai começar a fazer com que seu coração sinta-se mais agradável não falar em público. E agora eu quero que você entenda: aplicação de sabedoria, um momento de aplicação de sabedoria. Fala: vou tomar meu AS. Não é o AS não, amarelinho gostoso, não, que é o remédio de analgésico. Não é esse AS não, porque existe uma parada que tá te deixando analgesiado, tá te deixando anestesiado na vida, chama não conseguir falar em público, ter problema com oratória e comunicação. Vamos quebrar isso aí hoje com aplicações de sabedoria. Sabedoria parece uma palavra mística, mas não é. É só você pegar a informação que eu te dei aqui, transformar em conhecimento. Conhecimento se aplica na prática. Quando se aplica na prática, vira sabedoria, porque vai gerar fruto. Qual aplicação de sabedoria você vai fazer? Eu quero que você escreva aqui nos comentários. E quando você escrever, automaticamente você está fazendo uma parada poderosa pro teu cérebro. Sabe o que é? Você está fazendo um comprometimento público. E aí, nós vamos te cobrar, amigão. Nós vamos te cobrar, amigão. A parada é o seguinte: escreve. Qual a aplicação de sabedoria que você vai fazer? É uma live por semana? Você vai fazer stories todo dia falando em público? Você vai falar em todo aniversário? Eu quero que você faça uma aplicação de sabedoria, que é um compromisso público. Aqui nos comentários eu quero te ouvir. E se você curtiu esse vídeo, já compartilha nos grupos aí de pessoas que você sabe que vai ajudar pra caramba. Se inscreve no canal e até o nosso próximo vídeo. Você curtiu? Não deixe de dar o seu like aí. Não gostou? Deixa o dislike, deixa eu saber. Me manda me fuder nos comentários. Não tem problema não. O importante é você não ficar paralisado, paralisada. Até quando você vai ficar paralisado? Se você chegou até aqui, manda uma pergunta, que quem sabe sua pergunta vai ser respondida nessa semana. Beijo no coração e até o nosso próximo vídeo. Vai falar em público, rapaz.